demais esse bagulho. Gente, ó, das Fluminense aí, novinho. Que situação. Só volta redonda mesmo. Enquanto isso, na aterrado, olha o que acontece. Aí, gente, alguém que... ó. Se tiver essa cadeira de roda, hein, vai me descer. Ô, esse vídeo vai bombar no Facebook. Gente. Eu duvido que a sua cidade tem isso. E a passagem o quê? Tá quanto? R$4. R$3,80 pra você descer de banquinho. Pegou emprestado com a lanchonete Bom Gosto no banquinho, gente. Em frente a Glóis Modas do Aterrado. Tudo isso no Aterrado. Muito maneiro. É emocionante um negócio desse. Vai vendo aí, seu Samuca. Idoso. Essa Fluminense, né? E a passagem R$4. Gente, você vai pagar R$4 pra descer de banquinho. Olha a caída ali, hein? Olha só que situação, hein? Eu ia ganhar um dinheiro com essa Fluminense. Não, eu sou só um filmador. Quase que a senhora cai. Olha aí a tristeza. O braço quebrado. Jesus. Tá vendo, gente? Cuidado aí, ó. Tira a mão daí, ó. Quase que saiu o ônibus. Mas vai ter que descer, tem que pegar outro busão. Tá vendo aí, família? Tá vendo aí, família? Caralho, ô Thaís, tá bom? Você tá filmando outra coisa?